Vai bater em você. Não vai, não. Vai sim. Vem cá. Diga ao comitê que a amostra deles está sã e salva. A cada ano aumenta a nossa estimativa sobre a probabilidade de vida no espaço. Cada vez mais cientistas acreditam que um contato não está além dos nossos sonhos. Mas será um evento natural na história da humanidade. Que ocorrerá talvez dentro do tempo de vida de muitos de nós. Há sondas em Marte há 20 anos. O que será que essa descobriu? A amostra é uma única célula grande. Inequivocadamente biológica. A primeira prova incontroversa de vida fora da Terra. Finalmente você, papai, vai ter uma guerra pela guarda dela. Tão bonita. A maneira como contatamos pela primeira vez a vida fora da Terra pode determinar o caráter de todas as nossas relações subsequentes. Nunca nos esqueçamos do impacto fatal que tivemos sobre inumeráveis povos nesta Terra. Povos que confiaram em nós, nos defenderam e que nós destruímos pela nossa negligência. A vida que conhecemos. Localização da amostra desconhecida. Não sabemos o que é. Se isso voltar à Terra, toda a vida estará em risco. Estamos fora de órbita. Não sabe o que ela pode fazer. A vida que conhecemos. A vida que conhecemos.